40. Right.
daí ela... Não, tá muito na linha. Tá muito na linha. Indo iguais. Mexei fraco, não, mas mexei forte. Mas ficou parado. Hã? Valeu. Lentinha. Qualquer pouquinho que virou a raquete, vai. 0,30. Foi o quarto. O segundo foi a frutinha. Não. A frutinha foi a quarta. Ah, agora deu ruim.
Uhum. Serve dois. Vai. Dois. Faltou a direção. Gente.
iguais. Isso. Sorry. Thank you.
pressão, é a pressão. Dois. Zero 30. Oi. 15, 40.
né?